Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Pessoal, fiz uma entrega de remessa agora mais cedo, cara, lá pelo Discord. Pra quem não tá no Discord, entra aí, cara, pra ficar acompanhando lá, sempre aviso lá. E foram 17 trades enviadas de AK, dia 25 tem a nova remessa aí, beleza? Aí são 120 skins entregues ali pro dia 25, dia 27, beleza? E aí a gente restoca mais remessas, como sempre, beleza? É Pix por enquanto, os brindes ainda. Vai ser ali pelo dia 28, 29, beleza? Gift card por enquanto não vai ter, é só Pix e skin, tá? Cara, temos hoje aqui 900 dólares, 900 bonus points, semana das caixinhas aqui da Warwick. Tem Jason, Michael Myers, Freddy Krueger, o Jigsaw, Drácula, Pennywise e Ghostface. Cara, a gente tem 900 bonus points. Vamos deixar esses bonus points pra usar em outra hora aí, beleza? Vamos deixar ele aí. E vamos fazer o seguinte, pegar esses 900 dólares e torrar aqui nessas novas caixas. Vamos começar abrindo 10 Ghostface aqui, cara. Ghostface é uma caixa bem legal. Não é horror, né, cara? É um vilão bem legal. Vamos ver se a caixa dele é legal. Gastamos, ó, 2, gastamos 10. Eita, ruim demais, cara. Modo rápido agora. Quanto? Gastamos 10, ganhamos 5. Não foi bom de novo. Tá lembrando, tem semana que as caixas vêm boas, tem semana que as caixas vêm ruins. Sou sincero, se for boa, eu vou falar que foi boa, se for ruim, eu vou falar que foi ruim. Por enquanto, péssima. São uns 40 caixas já. É. Caixinha do Ghostface já de primeira reprovada, cara. Não curti. Sou sincero, quando é boa, quando não é, não é. Não curti a caixinha do Ghostface, ó. Reprovada, reprovada. Nem assim profit. Caixinha do Codeface, ó. Abre, não, tem outras bem melhor no site. Vamos agora pra caixinha do Pennywise e abrir uma. Bambuzi não, deu ruim, começamos mal. Duas, modo rápido. Fogos. Mal de novo. Nada bom, cara. Quatro, modo rápido. 2,62, bem ruim. Mais 4. Desolate. Ai, não foi profit, cara. Pelo jeito, as novas caixinhas não estão legais, cara. Tem caixinha bem melhor no site, hein? Pode ser que eu tô com muito azar? Pode ser que eu tô com muito azar. Mas difícil. Difícil ter tanto azar assim. Vamos ver. Ó, player 2 agora veio um profit. Ó, 35, gastamos 22. Beleza, profit. Pennywise melhorou. Vou abrir 5. Vamos ver. E tá, prejuizaço. Essa daqui foi horrível. 10 dólares, ganhamos 7. 11 dólares, ganhamos 7. Prejuízo e as 10 últimas. Cara, caixinha do Pennywise por. Ó, as duas primeiras caixinhas não foram legal. Pennywise até que veio um profitzinho ali, mas maior parte de prejuízo. Não gostei das duas primeiras caixas, tá? Pennywise Ghostface não tá aprovado, na minha opinião, não precisa abrir ela. Se for abrir, abre outras caixas aí que não tá compensando muito isso daqui, não. Tem outras caixas bem melhor aí no site. Remote Control 1,63. É, foi ruim. Quase, velho. 2,18, ruim. 4, 13 dólares. Muita skin massa nessa caixa do Drácula, tá? Olha, quase veio faca. Foi Injector. Profitaço, profitaço. 52 dólares. Beleza, cara. Ó, a caixinha do Drácula foi interessante. A caixinha do Drácula é bem mais interessante pra gente. Foi Injector, 50 dólares. Já paga aí bastante a abertura da caixinha do Drácula. Hellfire, mais um profit, cara. 33 dólares, cara. Caixinha do Draco, ó. Toma no profit. Eu vou abrir mais aqui. Quando você abre muita caixa sem dar profit, eu recomendo sair. Vou abrir mais uma aqui. Pode ser que dê prejuízo agora. Mas caixinha do Drácula tá aprovada, hein? Caixinha do Drácula no teste das 20 caixinhas aí. Deu bom. E agora também não deu profit. Também que eu vou profitar toda hora em seguida. Agora deu bem ruim, pra falar a verdade. É. Deu bem ruim essas duas últimas, só que, cara. Se for pelas primeiras, está aprovada. Acho que compensa assim abrir uma ou duas ali se for testar. Caixinha do Drácula aí tem chance de você ganhar alguma coisa boa, tá? Tem chance sim.
Essas duas primeiras que não gostei, não curti. Vamos pra caixinha do sal agora, do Jigsaw. A primeira veio quase uma Full Injector 1600 Tigre, deu ruim a primeira. Duas, modo rápido. P250 se move. Prejuízo 3, 3 dólares. Tá. Profit, profit. 17 dólares, beleza. Vamos abrir 4. Que vem agora. Quase não prejuízo, hein? Prejuízo 5, vai. Que vem no 5. Tá, prejuízo. Não deu bom. 5 modo rápido. Boas kill. 870. Não, prejuízaço, prejuízaço. Cara, do Giga até deu um profitzinho, né, cara? Até que não tá ruim, não. Vamos ver. Abyssal Apparition. Nossa, prejuízaço, prejuízaço. Modo rápido. Opa! Print Stream? USP? 124 dólares. GG. GG. Ó, tá bom, aprovada. Aprovada. 44 dólares. Cara, por enquanto essas duas boas, duas ruins. Vamos pra Freddy Krueger. Umazinha da Freddy Krueger, modo rápido. 250 Slater. 380. Não, deu ruim, deu ruim, deu bem ruim. Perdemos uns 2 dólares e pouco com bônus. Sim, o bônus foi mais até 4, 5, 6 dólares. Duas vezes ela aí não, pô. P90, MP9 Hydra. Tá, não tá vindo skin de centavo, mas tá dando prejuízo, cara. Perdeu metade. Por enquanto, uma pagou, outra não. Vamos fazer 5, vai de primeira, vai de 5. Vamos ver. Fred Krueger, manda o profit pra gente, Fred. Cara, se fica era profit, tá? Let Museu, 15. Não, não, não. Nossa, perdemos metade. A música tocou por causa de uma só. Pre-stream, profit. Tá bom, podia ter sido mais caro, mas 64 a gente pagou 44. Não tá ruim não, cara. Profit. Profit, tá ruim não. Vamos ver aqui agora. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Deu ruim. Nossa, deu ruim. Deu muito. Nossa, deu muito ruim. 34, a gente gastou 88, cara. Não, mais 10, vai. Não, tá. É, perdeu metade. Cara, por enquanto, Fred Krueger, Saul, Drácula, tá mais ou menos. Pennywise e Whatface não. Tem caixas melhor no site, sem dúvida, mas tá dando pro gasto. Dá. Estamos perdendo ali. Lembrando que o bônus ajuda, mas a gente tá no prejuízo por enquanto, cara. Vamos ver a do Michael Myers. Vamos 5 do Michael Myers pra começar. Bastante skin bonita, mas acho que não foi profit, não. 35. É, prejuízo. Não, cara, com bônus pagou. Com bônus pagou, vai. Nossa, perdemos 300 dólares. Deu um azar nessa caixinha. 300 dolinho, cara. Tá bom, perdemos bônus, ó. Acima de 650 ali é profit por causa do bônus. Mas estamos no prejuízo. Por enquanto perdemos bônus. Não estamos no prejuízo, perdemos bônus, tá bom. 35, 3, 60, gastamos. Não, 139, gastamos. Nossa senhora. Perdemos mais da metade. Cara, não tá dando bom abrir de 10, cara. Reprovadaço. Nossa, perdeu mais agora, tá? Nossa, agora a gente perdeu 400 dólares. Tá, agora pesou. Cara, vamos pra do Jason e torcer pro Jason dar bom, cara. Um tanto de coisa boa que tem na casa do Jason, cara. Olha isso. A gente tá com azar essa semana, hein, cara. Fala pra vocês. Essa semana tá zicado. Vamos ver se a gente consegue tirar aquele profit. 27. Nossa, 104. Nossa senhora, deu ruim demais. Code Red, não, 55, cara. 10, vai, 10 lenta, 10 lenta, é agora, é agora. Só vem, só vem. Só vem. Só vem aquela skin.
tipo injector. Não, nada bom. 162, nossa, cara. Prejuízaço. Prejuízaço. Perdemos quase tudo. Que isso, cara? Aí também não, cara. Firing Giants, que caixa é essa, cara? Interessante. Depois eu trago um vídeo dessa caixa. Firing Giants. Cara, prejuízaço, cara. Vamos fazer o seguinte. Vamos gastar os bonus points, cara. É o jeito. Gastar os bonus points aqui, ó. Abertura rápida, 550. Torcer pra vir alguma coisa muito boa. No... É, 200 dólares. 122. Aí. O que vem agora? Vem faca, vem faca, vem faca, vem faca, vem luva. O injector. Vem faca, vem faca, vem faca. Tá. Aí, completou 200 dólares pra faca, vai faca, faca, faca. Cara, recuperamos um pouco, 400, vai. Vamos gastar esses 400 dólares aqui na casa do diesel, vai. Nem quero ver. Modo rápido mesmo. Que eu conforme demais. Ruim demais, 88, cara, a gente gastou 229. É, F, guys. F, guys. F, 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 F. Não tivemos sorte hoje. Cara, sinceramente, ó, Fred Gruger, Sal, Drácula. Não gostei dessas outras caixas novas aqui, cara. Não tá boa, não curti. Sendo sincero pra vocês, tem caixas bem melhores no site, beleza? Não tem por que abrir elas. É que tem semana que tá boa, tem semana que tá ruim. Vamos tentar dar uma recuperada aqui tirando Malp, velho. Quem sabe, né, mano? Chance é baixa, mas vai que a gente consegue. Vamos ver. Quase, olha isso, vai ficar duas em cima. Vai, bora, vem, vem, vem uma, vem uma, vem uma. Umazinha, umazinha, umazinha. Ai, F. Ficou cinco em cima. É, guys, hoje foi. É, cara, tem dia que não vai. Cara, hip total, velho. É triste, dói. Hip total dói, hip total dói. Dói. Quando é hip total, realmente é dói. Tá louco. Fazer o que, mano? Fazer o que? Abrimos que nem louco aí. E tivemos muito azar, cara. Tem dia que não vai. Tivemos muito azar. Tudo que a gente abriu deu ruim. E fazer o que, né? É isso. Vamos tentar aqui. É isso, guys. Código 6 frente, vou depositar. Brinde aí garantido. Formulário aí na descrição. 40% de bônus, mas, cara, tivemos muito azar. Recomendando. Vou abrir novas caixas, abre dessas três aqui. Fred, Sal e Drácula. Não abre muita, abre mais ou menos umas ali. Tem muitas caixas melhor no site. Não gostei das novas caixas. Tivemos muito azar. E tivemos azar em geral aqui. Vou trazer um vídeo testando essa Fire Engine pra vocês. Mas é isso, valeu, falou.